Olá, turma, bem-vindos a mais um vídeo. Tô saindo fazer um treininho de mountain bike aqui hoje e vou passar ali no Razor Ridge, que é a parte mais bonita ali do antigo percurso da Xterra. Hoje em dia não passa mais por lá, mas pô, sempre quando você passa na corrida ali, você nunca dá tempo de olhar para o lado ali, mas é um lugar super bonito. Eu vou ver se eu mostro um pouquinho ali para vocês. Vamos nessa! Sabe que você está na área dos local aqui, quando você chega no, numa portaria, olha ali, e tem ali uma pele de. Tem uma pele de javali secando no sol. Geralmente, tipo, tem ali no, nas ruas mais local, assim, no, nas estradas, antigamente eu sempre via. Agora faz tempo que eu não vejo mais. Você passa de bike, um cheiro horrível, daí tem ali uma pele de javali secando no sol por dias. Continuamos subindo aqui, turma. Geralmente, quanto mais subida, melhor a vista, né? É assim que funciona na teoria. Esse pedaço aqui já não é mais parte do fora do percurso já, mas tô pegando um atalho aqui um pouco mais fácil a subida, porque tem um single track lá que é muito duro. Vou deixar pegar isso aqui lá na volta. Mas é isso, seguimos subindo aqui. Eles tiraram, acho que faz que uns 2, 3 anos que eles tiraram esse pedaço aqui do percurso, mas acho que foi uma boa. Apesar de ser o lugar mais bonito do percurso, é complicado porque é muito estreito. E daí, se você passar por lá, você tem que voltar por outro. Por um outro caminho, não dá para fazer a volta pelo mesmo caminho. Então, você tem que dar a volta no próximo vale. E daí ficava muito comprido. Agora, com duas voltas, é mais compacto. Acho que fica mais fácil para todo mundo e até para a galera assistindo também. Fica um evento melhor. Mas, enfim, agora esse lugar. Esse lugar que passava, o mato começou a crescer aqui, então é meio ruim de chegar lá. Mas a gente vai lá que vale a pena. Olha só, estamos aqui do lado do vale. A gente chega aqui, já tem um lugar para deixar a bike aqui, é o lugarzinho oficial. E aí, a vista é mais ou menos, é ou não? Chegamos.